Ouroboros. É um símbolo antigo que descreve uma serpente ou um dragão comendo a própria cauda. Por vezes simboliza autorrejeição ou ciclicidade, especialmente no sentido de algo constantemente sendo recriado em si. O eterno retorno. E outras coisas, como a fênix que opera com ciclos e começa novamente, assim que termina, surgindo o primeiro no antigo Egito. O Ouroboros tem sido importante no simbolismo, religioso e mitológico, mas também tem sido frequentemente utilizado nas ilustrações alquímicas. Ele também é frequentemente associado com o gnosticismo e hermeticismo. Aqui é Vutar, do canal Literatura Fantasia. Clique em like, gostei, ajude a divulgar o meu canal e compartilhe o meu trabalho. Até a próxima, povo de cultura. Posso.